Galera, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo aí? Por aqui, na correria, como sempre, né? Estudando muito, trabalhando muito, estudando muito. Galera, vida não é fácil, não. Não. O assunto de hoje aqui não é isso, não. Não é se está na correria ou não. Não. Será que compensa morar em república? Será? Bom, só ouço falar que as pessoas estão reclamando dos valores, pagar R$ 600, R$ 1.000, às vezes até R$ 1.500 num quarto, num quarto, um quarto. Será que compensa? Será que as pessoas estão com razão? É isso que a gente vai ver aqui agora. Já começa, galera, que é assim: se você for morar sozinho, sozinho, totalmente sozinho, o que que vai acontecer? Você vai ter que pagar as contas de forma sozinhas também. Bom, vamos pegar nas capitais. Normalmente, casa você não vai encontrar ao redor da sua universidade. Por quê? A maioria é concentrado em muitos prédios. E se tem casa, o que aconteceu? Alguém já foi lá, alugou a casa e transformou ela em várias kitnets. É, porque isso já ocorre há muitos anos, muito, muitos anos. Às vezes até antes mesmo de você nascer. Sim, você que está entrando com 18, 17 anos, 19 anos, imagine só se esse ambiente já não existe há muito tempo. Então, beleza, se pega um apartamento. O apartamento vai ter no mínimo, numa capital, um condomínio, sim, uma taxa lá para morar no prédio, para usar elevador, para usar qualquer coisa, pagar os funcionários, um monte de coisa. Beleza, só nisso, no mínimo uns 400, vamos chutar aí. Só de condomínio você vai pagar isso. Mas água, que é sozinho, quando está na bandeira vermelha, que está com falta de água, está chovendo pouco. Uma pessoa, no mínimo, vai gastar uns R$ 80. Então, já temos 480. Beleza. Paga conta de luz, 80, mais água, deve ficar. Às vezes está incluso no condomínio, às vezes não. Se não está, vai pagar uns 40, R$ 50. Beleza. Já temos 720. Olha só, 720. Daí você vai pagar gás. Coloca mais uns R$ 20, 740. 740. Olha só, 740. Daí mais algumas taxas, galera. Bom, resumindo, vai chegar uns 800, R$ 900 só para bancar o condomínio, taxas. E mais o aluguel. Ah, não tem como morar sem pagar aluguel. Tem se você comprar, mas se você é estudante e não tem dinheiro. Então, você vai alugar mais um apartamento que fica perto da universidade. Quanto tá? Na faixa de R$ 1.500 nas capitais. No mínimo 1.500. Então, para morar sozinho, coloca mais internet. Para morar sozinho, vai passar de R$ 2.500. Sim. Agora, o apartamento às vezes tem dois quartos. Já divida isso por duas pessoas. No mínimo 1.200 para cada um. É. Então, morar numa república que o quarto custa 500, R$ 400, será que compensa? Compensa muito, galera. Por quê? Se você tá tudo incluso, as taxas, lá você vai ter internet, gás, luz, água, tudo, tudo incluso, apenas por 500, R$ 600, um quarto individual. Mas se é grande ou pequena, ai Patrick, eu não consigo pagar nem isso. É um valor que aparentemente é baixo em relação a alugar um apartamento sozinho. Pode ser, mas eu não consigo pagar. Tudo bem, galera, tenha outra alternativa. Como você vai viver na universidade, sabe? Você nem vai parar na casa. O que você pode fazer? Algo simples. Vai lá e aluga um quarto compartilhado. Sim, um quarto que tem duas camas. Daí. A única coisa que vai acontecer é você dividir o quarto com mais uma pessoa. Só que se você não parar lá, você nem vai sentir isso. Então, daí você vai pagar em torno de R$ 400, no mínimo, para dividir um quarto.
Pronto, já é possível caber no bolso. Se você ganhar um auxílio moradia da USP, por exemplo, que deve estar em torno de 400, só com esse auxílio você já paga. E depois você ganha mais uma bolsa de bandejão, que você não vai pagar o bandejão, e boa, galera, resolvido. Então, morar em república compensa? Ah, compensa. Se for pegar casa, a gente já descartou no início, mas se for pegar casa, o aluguel é muito mais caro. Não vai ter condomínio, mas vai ter IPTU, uma taxa bem alta, que fica com quem alugou. A casa é maior, tudo bem, mas não vai passar de muito mais de 3 quartos. Então, você vai dividir isso, vai ficar nessa mesma faixa. Então, galera, será que compensa morar em república? Ah, compensa muito. Se você gostou desse vídeo, galera, não esqueça, deixa seu gostei, é muito importante. Saber se você gostou, tudo. Deixa seu comentário também, manda seu elogio. Patrick, muito bom. Patrick, não gostei muito. Patrick, pode falar sobre isso? Pode escrever o que você quiser, galera. Manda aí, isso também é muito útil. E não é inscrito no canal ainda? Pô, não custa nada, galera. Só se inscrever aí e ativar o sino. E me siga nas redes sociais, tem Instagram, Twitter e Face. Tá lá no sobre do canal todos os links. Beleza, galera? Obrigadão aí, até mais.